fila do primeiro brinquedo. Pra hora do brinquedo. Ah, mas eu não posso, eu tenho que ter. Né? Você tem que ter internet. Deixa aí. Então, mas você não sabe pra me chamar. Foi? Uma hora antes. Ah, mas deixa aí. Depois eu compro mais. Deixa eu dar uma atualizada. Espera um pouco. Depois eu compro mais. A gente tá aqui na fila do primeiro brinquedo. Não, não quero falar, não quero falar, só quero falar aqui. Bom dia. Estamos aqui na fila do primeiro banquete. E hoje eu acordei e pensei assim, que tal ser burra hoje? Aí eu esqueci o elástico de cabelo e eu tive que comprar um caderno aqui. Segura agora, por favor. Segura aqui. Ah, obrigada. Aí eu comprei esse caderno. E ainda tive que comprar uma caneta. Um cartão postal pra Lorena. Achei que era só um cartão postal. Grava, é a gente aqui. We have a problem on APU2. Please be advised. Expect an early shutdown. We'll be right back.
Quando desceu aquele negócio, eu choquei-me. And of course, these little beauties. Eu tinha ido num brinquedo que era uma hora de fila. Era tipo avião, eu tenho medo de avião, mas mesmo assim foi muito legal. Foi besta pelo tempo, mas legal. A Sofia conseguiu. Eu consigo também. Vai. Não. Consegue nada. Você vê. É confortável? Gente, venham cedo. Para marcar aqui pra gente todos os lugares que dá pra pegar passaporte. Vou te passar aqui, ó. Eu não sei se dá pra ver. Ó, aí tinha o Pluto e a Margarida. Amigo do Gaston. Então a gente tem esse aqui com pasta de milho. Mas tem aqui. Tem aqui. Do chocolate.
I'm sorry.